de Jardim 1. Hoje estou aqui para contar um pouquinho para vocês sobre a literatura de cordel. Vamos lá? Muito curiosamente, vou contar outros segredos. Boi e cabra têm dois dedos, um cavalo, um somente. O cão tem 5 na frente, mas só tem 4 atrás. Como eu gosto de animais, com uma rima eu sempre brinco. Ser humano só tem 5, contar dedos é bom demais. Essa literatura de cordel está na nossa cochila, na página 48. Vocês podem acompanhar e contar os dedinhos dos pés dos animais que constam aqui no nosso cordel. Cordel nada mais é que uma forma diferente de escrever um poeminha. Agora nós vamos fazer a página 48. Vamos lá? Aqui está maior para vocês visualizarem junto com a tia. Vamos ver quantos dedos tem nessas imagens aqui? Nesse animal, quantos dedos tem? 1, 2. Muito bem. E aqui? 1, 2. E esse aqui? 1, 2, 3, 4. E esse? 1, 2. E essa mão aqui? De quem será que é? Vocês sabem? São as nossas mãos. E quantos dedos temos? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será que é isso mesmo? 10 dedinhos? Isso mesmo, abram as duas mãos aí. 10 dedos. E aí, o que eles têm em comum então? Esses animais aqui têm a quantidade de dedos iguais. O cachorrinho só tem 4 dedinhos em cada patinho. E nós temos 10 dedos nas mãos e 10 dedos nos pés, não é mesmo? Contem aí pra tia. Muito bem. Agora, como eu contei lá o poeminha para vocês, que era um cordel, eles estão aqui também. E nós vamos ver o que acontece de engraçado nessa história, nesse poema. Vamos ver? Olha lá. Muito curiosamente, vou contar outros segredos. Boi e cabra têm 2 dedos, o cavalo 1 somente. O cão tem 5 na frente, mas só tem 4 atrás. Como eu gosto de animais, com a rima eu sempre brinco. Ser humano só tem 5, contar dedos é bom demais. Agora nós vamos descobrir aqui nesse poeminha, nesse cordelzinho, o que tem combinando, que palavrinha que combina, que palavrinha que rima. Vamos lá? Olha! Segredos! Segredos combinou com dedos? O que vocês acham? Dedos, segredos, combina? Rima? Muito bem! Então nós vamos, ó. A tia vai colocar uma fitinha aqui embaixo, em segredos e em dedos. E agora, será que brinco combina com 5? Brinco, 5, combina, rima. Então eu vou colocar a fitinha aqui embaixo. Ok, e aí agora na postilhinha de vocês, se vocês quiserem, pode pegar uma canetinha, pode pegar um papel de cor ou de cera e faça um contorno em volta da palavrinha. Segredos, junto com a mamãe, tá? Dedos, trinco, 5, tudo bem? Olá, galerinha do Jardim 1, tudo bem com vocês? Espero que sim, a tia Bruna veio aqui hoje de um jeito diferente. Eu pintei as minhas mãos, olhem lá. Então eu tô com a mão toda pintada. Por que será? O que que vai acontecer, hein? Abram lá na página 49 da postura de vocês pra gente descobrir o que que vai acontecer. Mas antes da tia Bruna explicar pra vocês a página, eu quero falar uma parte.
ainda para vocês, ensinar uma parede para vocês. Alguns podem ser que já conheçam, que a mamãe já deve ter falado, ou a vovó, que é assim, ó, peguem os dedinhos de vocês, a mãozinha de vocês, e olha lá, é assim, ó, mindinho, fala oi pro mindinho, ó, oiê, seu vizinho, pai de todos, fura bolo e mata piolho. Por que será que tem esses nomes malucos, hein? Olha, mindinho, porque é o que lá na mão da tia Bruna, ele é o menor dedo de todos da minha mão. Então, por isso que colocaram o nome dele de mindinho. Seu vizinho, porque ele é o único que fica do lado do mindinho, ó. É o único vizinho que o mindinho tem, então por isso ele chama seu vizinho. O pai de todos, ele se chama pai de todos porque ele é o maior, ele é o grandão. Fura bolo, porque algumas crianças usam esse dedo pra passar no chantilly do bolo, espetar, furar o bolo antes de cantar o parabéns. Então, por isso deram o nome dele de fura bolo. E este daqui se chama mata piolho, sabe por quê? Antigamente, os adultos tiravam o piolho da cabeça das crianças e usavam esse dedo aqui, ó, pra matar os piolhos que ficavam na cabeça das crianças. Então, por isso colocaram o nome dele de mata-piolho. Então, vocês podem pegar a mamãe ou o papai agora e fazer essa brincadeira com eles. Um de frente para o outro, um com a mão de frente para o outro. E cada um vai falando um de cada vez o nome dos dedos. Então, começa vocês e deixa a mamãe ficar com a mão ali. Você só. Mindinho, seu vizinho, pai de todos, fura bolo e mata-piolho. Daí ergue o braço da mamãe e do papai e faz cosquinha neles, tá bom? Essa é uma brincadeira que dá pra gente fazer com as nossas mãos. Agora, vamos lá pra nossa apostila, que aqui também tem duas mãos, olha lá. E lá tá escrito também um textinho, só que é diferente, esse versinho é diferente do que a tia Bruna acabou de falar pra vocês. Lá tá escrito assim, ó, quantos dedos temos nas mãos? Temos 5 dedos em cada mão. Se juntarmos tudo, dá um montão. Então, olha lá, temos 1, 2, 3, 4, 5 dedos nessa mão e nesta. 1, 2, 3, 4, 5 dedos também. Então, 5 dedos nessa mão, 5 dedos nessa mão. Só que se a gente juntar tudo isso, dá um montão de dedos. Vamos contar quanto é esse montão? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Então, olha lá, esse montão de dedos são 10 dedos. E aqui está escrito assim, registre quanto é esse montão de dedos das duas mãos. Então, aí na casa de vocês vão contar os dedos de vocês, vê se você tem o mesmo tanto de dedos que a tia Bruna. Então, contem aí. E aqui vocês podem pegar o guache que vocês têm aí na casa de vocês, pintar as mãos de vocês, igual a tia Bruna fez, e ó, carimbar na folhinha de vocês. Combinado? E depois conta lá pra ver se deu 10. Um beijo e até a próxima. Galerinha, agora nós vamos fazer a página 50. Vamos lá? Na página 50, tá assim, os dedos dos pés. Será que a quantidade dos dedos dos pés são a mesma quantidade que temos nas duas mãos? E aí, o que vocês acham? Vamos tirar o sapato e vamos contar? Vou fazer aparecer um pé aqui, vou fazer uma mágica, quer ver? Tcharam! Um pé! Vamos contar quantos dedinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5. E no outro pé? 1, 2, 3, 4, 5. E os dois pés juntos, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, a mesma quantidade, os pés e as mãos? Sim, muito bem. Então, agora nós vamos fazer o registro do número aqui na página.
antes da gente fazer o número 10 também, né? Podemos fazer 10 bolinhas. Me ajudem a contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ou podemos fazer 10 palitinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem. Galerinha, hoje vocês vão ter uma liçãozinha de casa, combinado? Olha lá, em casa, vamos contar? Veja imagens de pegadas de crianças. Olha só, os pés de vocês são assim, lembra que vocês observaram lá naquela aula de Thaís, o pezinho? Olha só, tem as imagens dos pés. Conte as pegadas. Quantas pegadas você vê? Quantas pegadas vocês estão vendo aqui? Vamos contar para o Tio quantas tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 pegadas. Registre essa quantidade como quiser. Quem quiser pode fazer o número igual a Tia Thaís ensinou, o número 1 e o número 0. Pode fazer com pauzinho, com bolinha, com coração, a forma que vocês quiserem, combinado? Me mandem pra gente semana que vem, tá bom? Beijo!